E aí, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, dessa vez estou um pouquinho meio distante aqui da casa, tá? Bem aqui ao lado do carro, beleza? Porque da última vez que eu vim fazer a filmagem aqui, tá? No caso, foi essa última filmagem, esse último vídeo que vocês viram aí. Eu fui surpreendido depois quando eu fui assistir o vídeo, certo? Então, uma coisa é ter coragem. A outra é você dar mole pros erros, beleza? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Isso aí, pessoal. Vou pegar essa parte mais baixa aqui, ó. Certo? Você é louco, só de me aproximar aqui já. O sentimento não é legal, pessoal. É alto aqui, certo? Ó, vocês terem uma ideia, o carro já ficou pro lado de lá, ó. Tá? Como vocês viram no último vídeo aí, a casa está sendo demolida. Recepção assim, pessoal.
Espero conseguir algo pra vocês, mas que não seja igual da última vez, certo? Pessoal, é o seguinte. Cara, tá horrível de subir aqui, ó. Bom, peço licença logo de cara, certo? Pessoal, as coisas que estão acontecendo aí, né? Nesse local. Do meu ponto de vista, certo? Opa, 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 eu vi alguma coisa passar lá no fundo, pessoal. Cara, que estranho, cara. No meu ponto de vista, certo? Tá muito alto aqui, ó. Não é. As coisas que... Opa, opa, opa. Correu. Cara, demorei pra ajeitar aqui a lanterna aqui, ó. Certo? Pra focar melhor ali, ó. Cê é louco. Não é a entidade que anda fazendo essas coisas, pessoal. Existe sim uma comunicação, certo? Dela, da entidade. Mas pra mim, o que tá acontecendo aí... Opa, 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 opa. Cara do céu, você é louco, pessoal. Vocês não tem noção da altura do mato aqui, ó. E o risco que eu fico correndo aqui nesse local, certo? Então pra mim, alguma coisa do mal que tá aí, certo? Uma coisa má. Tá? Que anda fazendo essas coisas aí. Você é louco, pessoal. Vamos cair pra dentro. Isso aí, pessoal. Vamos tá caindo pra dentro aqui, certo? Você é louco. Eu lembro quando eu fiz a abertura aqui, ó. Foi feita a abertura aqui. Ali o pedestral. E bem ali... Teve a aparição. Você é louco. Eu não consegui ver porque a minha visão foi essa aqui, ó. Eu estava virado aqui. Sentido o pedestral que estava ali. E quando eu fiz a que eu iluminei foi até aqui, ó. O negócio estava ali. Cara, se eu viro e vejo, você é louco. Cara, que sensação horrível aqui, ó. Vocês não têm noção. Cara, são muitos bichos aqui, cara. O risco aqui é muito grande, pessoal. Eu não tenho noção das coisas aqui que eu posso estar encontrando. Tá? Olha lá, o quadro, as coisas, da mesma forma, até porque faz pouco tempo que eu vim gravar aqui, certo? Opa, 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 cara do céu, você é louco. Bom, é isso aí, pessoal, eu tô caindo pra dentro aqui, certo? Pessoal, o que eu vou fazer? Eu vou posicionar aqui a câmera, certo? Eu tô tirando da mão aqui, correto? Bom, pessoal, eu vou posicionar a câmera aqui, certo? Deixa eu ver aqui uma posição certa aqui, ó. Tá? Eu já tô providenciando lá as coisas pra tá colocando a outra câmera dessa forma aqui, pra ficar gravando dessa forma, certo? Cara, tá ruim posicionar aqui, pessoal. Mas acho que aqui tá bom, ó. Você está focando direito aí, ó. Certo? Bom, peço licença aqui do local, correto? Você é louco. Opa, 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 opa. Opa, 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 opa. Pessoal, é o seguinte. Espero que a câmera esteja focando aqui, certo? Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui, a entidade que esteja aqui, ou alguma coisa maligna ou demoníaca que esteja aqui, que manifeste agora aqui na minha frente. Minha nossa, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, mano. Cara,
céu, cê é louco, mano. Cara, eu juro que eu vi um negócio ali, pessoal. Vocês têm noção, mano? Cara do céu, cê é louco, eu vi um negócio ali, pessoal. Cara, eu vi bem ali, cara, a hora que esse quadro que tava mexendo. Vocês têm noção disso, mano? Cara do céu, cê é louco, pessoal. Vocês não têm noção, mano. Ai, minha nossa. Cara, eu juro que eu vi um negócio aqui, ó. Eu vi um vulto bem aqui, pessoal. Cara, na minha frente, mano. Ai, minha nossa. Cara, olha aquilo. Cara, olha isso, pessoal. Eu tô inteiro arrepiado, mano. Cara do céu, cê é louco, mano. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, mano. Como que o lugar é ruim mesmo, velho. Se liga aqui, ó. Olha o tamanho disso, mano. Cara, olha o tamanho. Olha o tamanho dessa cobra, pessoal. Cara do céu, cê é louco, mano. Cara, olha o tamanho dessa cobra, pessoal. Opa, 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 opa. Eu tô falando pra vocês que é uma treta aqui, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, mano. Cara, comigo aqui o lugar é ruim mesmo, pessoal. Vocês não têm noção, mano. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, eu vou repetir. Eu não estou aqui pra confrontar, certo? Eu não estou aqui pra confrontar. Cara do céu, olha isso, pessoal. Olha o tamanho dessa cobra, mano. Cara, cê é louco. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, vocês viram o tamanho da cobra, mano? E o vulto que eu vi ali, mano? Cara, vocês têm noção nisso, mano? Vocês têm noção do que eu vi ali, velho? Cara do... Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco, cara. Logo. Cara, é complicado aqui mesmo, pessoal. Vocês têm noção disso, mano? Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Vocês não têm noção, mano. O sentimento aqui, ó. E o cheiro muda de repente, pessoal. Daqui, ó. Vocês têm noção disso, mano? Pessoal, é o seguinte, ó. Cara, e esse lugar aqui, ó. Pessoal, é o seguinte. Eu vou descer esse quadro aqui, correto? Eu vou descer o quadro. Olha isso. Vou posicionar ele aqui, tá? Aí, ó. Ó, realmente, tá? Sobre aqui, ó. Foi comentado bastante, tá? Essa resposta aí, ó. Certo? Bom, eu peço nesse momento, quem é que esteja aqui? Eu peço, com a força que é que esteja aqui. Você pode... Opa, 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 opa. Cara do céu. Pessoal, vocês não têm noção do sentimento aqui do local, certo? E ali também, ó. Essa parte aqui, eu lembro muito bem quando eu tava aqui na cozinha. Tá aí olhando pra cá, tiveram muitos comentários de uma vez que eu gravei. Cara do céu, cê é louco, mano. Cara, olha isso, pessoal. Mano, olha isso, velho. Cara do céu, olha isso, velho. Olha isso, pessoal. Cara do céu, cê é louco, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, velho. Cara, olha isso, pessoal. Olha isso, pessoal. Cara, olha isso em volta do poço, cara. Cara, vocês têm noção, mano. Cara, cê é louco. Cara do céu, cê é louco, mano. Ai, minha nossa. Cara, olha isso, pessoal. Cara do céu, cê é louco, mano. Cara, olha isso. Ai, minha nossa. Cara, cê é louco, mano. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Cara do céu, cê é louco, mano. Olha isso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, é isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.
de qualquer visão.